Para a gente aqui é uma honra estar dividindo um palco com empresas que, na verdade, são referências para a gente, né? Tenho certeza aí que a vasta maioria de vocês nunca ouviu falar o nome Vogel, né? Ou, pelo menos a grande maioria nunca ouviu falar o nome Vogel. E é compreensível, dado que nós criamos essa marca, desenvolvemos essa marca em março desse ano, em março de 2015. Então, tem muito pouco tempo. Apesar de ser uma marca nova, não é um startup puro. A Vogel é o resultado da aquisição e da fusão de três empresas que já operavam no mercado de telecom há algum tempo. Junção essa que foi possível pela liderança e investimento do Pátria Investimentos, né? Através do fundo de infraestrutura do Pátria, que chama Pátria Infraestrutura. Tem como grande objetivo investir em negócios, empresas que possam endereçar de alguma forma gargalos de infraestrutura, né? Quando a gente olha o setor de telecom, olhando como o Pátria, o setor de telecom, a gente vê desafios semelhantes a outras áreas de infraestrutura. Vivemos num país continental, onde prover infraestrutura de telecom num país continental é um desafio enorme. Por outro lado, como a gente viu mais cedo aqui à tarde, tem uma demanda de dados enorme. O brasileiro gosta de tecnologia e a rapidez com que o brasileiro adota a tecnologia é muito grande. Tem mudado a forma com que a gente se relaciona pessoa a pessoa, empresa a empresa. Então, existe aí uma dicotomia entre alta demanda de dados e uma carência de infraestrutura muito grande. Quando a gente compara a infraestrutura de telecom até com países nossos, irmãos, próximos aqui na América do Sul, nós temos uma carência de infraestrutura grande. É assim que a gente vê a oportunidade de investimento no setor de telecom. Deixa eu falar um pouco mais, já que é nosso primeiro seminário, como é que a gente está estruturado, o que é a Vogel hoje, a soma dessas empresas, mais o investimento que nós temos feito. Vamos lá. Bom, a primeira coisa, a gente está focado no mercado, tem um erro ali, B2B. Tá? A gente está exatamente ao contrário, nós não estamos focados no B2C, nosso foco é o mercado empresarial, e atuando como carrier de carriers também, provendo infraestrutura para as outras operadoras. Nós não temos intenção de entrar no mercado B2C, nós queremos ser uma excelente operadora de infraestrutura de telecom, para empresas e para as outras operadoras. Dentro de empresas aí, estão ISPs e governo também. Nós temos hoje uma rede de 12 mil quilômetros, desses 12 mil quilômetros, 10 mil quilômetros são rede própria, aproximadamente mais de 10 mil quilômetros de rede própria. Os outros swaps ou IROs que a gente tem com outras operadoras. Nós estamos presentes em 13 estados da União, mais o Distrito Federal. E temos uma rede metropolitana em 110 cidades. Nossa rede, de alguma forma, passa por 569 cidades abordadas. Abordadas aí, leia-se, a nossa rede passa de alguma forma, né? Então, a gente vê oportunidades e é o que a gente tem feito. No último ano, a gente tem aberto uma série de cidades, POPs em cidade, abrindo para expansão de nossas redes. Né? O João me pediu para falar um pouco mais sobre como nós estamos vendo investimentos na área de telecom, de infraestrutura, o que, é que a gente está fazendo na Vogel. Né? Bom, nosso grande objetivo, como eu falei, é ser uma operadora de classe mundial, provendo infraestrutura de telecom com alta confiabilidade, eficiência e eficácia. E, nesse sentido, a gente olha investimentos em três importantes pilares. Primeira coisa, infraestrutura, até aí nada novo, né? Operadora de telecom que não consiga seguir investindo tende a acabar. Mas o que, é que tem aí de característico próprio, talvez, da dimensão que nós somos hoje? Primeiro ponto, a gente tem uma vantagem, a nosso ver, apesar de ser uma operação pequena para o que a gente almeja, para o sonho que a gente tem, nós temos uma operação que é 100% baseada em fibra ótica. Portanto, não temos uma demanda de capex e reposição de ativo a curto e médio prazo dos ativos atuais. A gente tem focado muito na expansão de rede, ou seja, abrindo aquelas cidades que a gente falou anteriormente. Nós temos feito muito trabalho em fechar alguns anéis óticos metropolitanos para dar mais redundância e dar mais confiabilidade. E a gente tem um projeto bem grande para a gente, de muita relevância, que é inventariar 100% nossa rede. A gente tem um trabalho que a gente tem investido volume financeiro considerável, volume de trabalho e de gestão muito grande para ter 100% dos elementos de rede
nossos inventariados fisicamente num sistema de classe mundial interligado com os demais sistemas da empresa. Então, isso, a médio prazo, a gente espera ter uma rede mais confiável, mais robusta para os nossos clientes. Segundo aspecto é automação de processo. De nada adianta, ou pouco adianta, uma rede muito bem estruturada, com uma infraestrutura muito bem montada, se você não tem automação de processo. Hoje, o número de operações unitárias e processos que uma rede de telecom, uma operadora de telecom tem que performar em um dia é enorme. Não é possível ter uma operação de alta eficiência e eficácia sem automação de processo. O que é que a gente tem feito? A gente tem investido fortemente em compra de softwares de classe mundial para ser implementados dentro da Vogel. Além disso, a gente criou e tem desenvolvido uma equipe interna de produção de aplicativos, de softwares, que servem basicamente para customizar uma parte do sistema e principalmente para criar aplicativos de interligação entre os sistemas que a gente tem. De forma que a gente consiga ter a área de pré-vendas, a área de engenharia, operações, logística e financeiro integrada e a gente consiga extrair ao máximo de automação, dessa automação de processo. Tem um terceiro pilar, que eu não consegui passar aqui. Bom, é isso aí, vamos lá. Terceiro pilar são pessoas, gente, e aí pode, de alguma forma, parecer uma dicotomia, um paradoxo, na verdade. Estou aqui eu falando de automação de processos, infraestrutura, onde é que entra pessoas, a tendência é a gente achar que as pessoas diminuem a importância num cenário como esse. Nossa visão é exatamente o contrário. Em empresas mais complexas, com sistemas mais automatizados, onde pessoas fazem mais a diferença. Pessoas qualificadas, pessoas que possam inovar no final do dia, fazer com que aqueles outros dois pilares possam funcionar de uma forma coesa. Nós temos o prazer, no ambiente de recessão que nós temos aqui, de estar crescendo muito. Nós crescemos mais de 2 dígitos nesse ano, em cima dessa primeira base. É verdade que é uma base pequena, mas a gente tem orgulho de a cada mês a gente está contratando mais funcionários. Então, a parte importante do que a gente está fazendo na área de gente, de pessoas, é atrair pessoas boas, atrair pessoas que possam formar esse time e agregar competências que a gente não tem hoje. Do outro lado, a gente tem formado muita gente internamente, uma iniciativa grande de treinamento, que está embaixo do que a gente chama de uma universidade corporativa, onde tem uma série de iniciativas de treinamento, onde a gente tem focado muito fortemente na base da nossa empresa, que é a equipe de operação e a equipe de vendas. A partir daqui, dois times aqui, a gente está construindo o que é o treinamento e formação desses outras, do resto da nossa equipe. Então, a gente acredita fortemente que a gente vai chegar no nosso sonho mais rápido, de ter uma operadora de classe mundial com alta confiabilidade, eficácia e eficiência, trabalhando fortemente nesses três pilares aqui. Não é fácil, né? A gente tem falado aqui a parte logo após o almoço, né, o Pedro Parente falando, a gente vive num momento de muita incerteza e perplexidade até. O João me pediu também que a gente falasse um pouco como é que a gente está vendo isso. Na verdade, a gente investe no Brasil a longo prazo, a gente acredita no Brasil, são grandes oportunidades. Essa dicotomia que eu falei no início aí, de alta demanda de dados com baixa infraestrutura, que reside a oportunidade de investimento aqui, a longo prazo. A gente não compra essa ideia de crise de curto prazo. A gente acha que a gente tem um papel importante, junto com o setor, de fazer com que essa crise acabe o mais rápido possível. Eu, pessoalmente, gosto muito de uma frase que eu procurei dar o nome quem falou essa frase, mas não consegui até poucos minutos ali, que é: a gente não deve desperdiçar uma boa crise. Eu acredito muito nisso, não só como país, mas como empresa, como família, quer dizer, em períodos como esse de crise, em que as melhores pessoas florescem, é período como esse de crise que você consegue fazer algo novo, diferente, e é isso que a gente acredita, é isso que a gente tem trabalhado duro. É óbvio que em momentos como esse que você tem que trabalhar mais, acordar mais cedo, fazer mais, e é isso que a gente tem feito no nosso dia a dia. Acho que, a longo prazo, como empresários e empresas, o que a gente pode fazer melhor pelo Brasil é aumentar a produtividade das nossas equipes. Eu acho que é isso que a gente tem feito, é isso que, como associado da Telcomp, a gente espera continuar contribuindo
para o progresso da Telcomp, da telecomunicações e também do Brasil. Muito obrigado.